Gente, vocês não vão acreditar no que a nova irmã da Morinha fez. Olá, pessoal. Eu sou a Morinha. Tudo bem com vocês? Hoje a minha irmã nova fez a maior bagunça. E vocês vão ver tudo nesse vídeo. Ela fez a maior bagunça mesmo. Mas antes eu te peço a sua ajuda. Já deixa seu like que me ajuda muito. Não custa nada, vai. Só apertar um botãozinho. Então deixa o like, bora pro vídeo. Bom dia. Começamos o dia com humor. Com coisas. Muitas coisas. Muitas coisas acontecendo. De noite aconteceu um negócio que a gente nem... que a gente nem limpou, né? É. Agora que a gente vai limpar. Não dá. Não dá. Nossa, foi de madrugada. Fez um barulhão, mas um barulhão. É. Que eu levei um susto, sério, eu levei um susto. Na verdade, eu levei um susto. Depois você levou um susto, porque na hora eu falei, Amor! Eu escutei um barulhão, eu fiz assim, aí do nada parte, Amor! Eu levantei com todas as coisas, mas ela viu o que aconteceu, eu fiquei tipo, ela viu o que aconteceu, eu fiquei, Ela dormindo ainda, eu que tô me sentindo. Sai daí, panqueca. Oh, meu Deus do céu. Lá não pode entrar. Foi o que aconteceu no banheiro, né? Mas lá não pode entrar e elas gostam, elas querem entrar lá. Onde não é pra entrar, elas querem entrar. É. Meu Deus do céu. Foi você, né? É, que foi essa aqui, ó. Que fez o desastre. Bocão. Que susto, falei. Vem aqui, amor. Bora. Vem cá. Vem falar pra gente o que aconteceu. Peraí, deixa eu me ajeitar aqui. É, sim. Pronto. Então, ela quebrou tudo. Vamos mostrar pra eles, mano? Vamos. O mosquito aqui é eles. Esse mosquito, ele tem o quarto inteiro. Ele quer ficar aqui, ó. Aqui a gente tá pedido. Vem. Vou mostrar o que... Você já tá vendo ali, ó. Ó. Que maravilha, não? Como é que a gente vai limpar isso? Não sei, mas vamos ter que dar um jeito. Vai lá então. Vai lá então? É, eu te dou força. Nossa. Falou. É que a pequena tá dormindo aqui pra ela aprender a fazer xixi no lugar. Mas só que ela esbarrou no vidro. No vidro, no vidro não. No espelho. É, no espelho, né? No espelho. No espelho. Aí quebrou o nosso espelho. Eu gostava do nosso espelho. Será que dá pra colar? Acho que não. Vem cá, amor. Ela que quebrou o espelho, mas os anos de azar vai pra gente ou vai pra ela? Coitada. Vai pra gente. Eu não quero azar, você quer azar? Eu não quero azar. Não vai ser pra ninguém se a gente não acreditar. Será? Tá acreditando? Então vai pra você. Ué, eu não acredito nisso, não. Mas ela que quebrou, não foi a gente. Ela já foi tão azarada com o bumbumzinho dela. Tadinha dela, para então, né? Não pode ter mais azar, né? Não pode ter mais azar, né? Minha pug bulldog francês. Levanta essas orelhas, Jô. Levanta essas orelhas. Não, levanta essas orelhas. Não, levanta as orelhas. Fica assim. Ai, meu Deus do céu. Levanta essa orelha aí. Levanta a orelha. Eu vou morder ela. Pai, sai daqui. Deixa eu morder a orelha dela. Porque ela não quer levantar a orelha. Não, tira a mão de mim. Pois é, vai levantar essa orelha? Então eu mordo ela. Você quer me morder, né? Você vai ver só. Ai, meu Deus. Que... Para! O que tá acontecendo? Meu Deus, mami. Não me assusta assim. Elas estão pulando em cima de mim. Nossa. Tocinho gostosa. Vamos limpar, amor? Não. Não? Ai, meu Deus. Eu nego. Você nega? Eu nego. Cadê? Eu trouxe um sacão de lixo pra cá. Mora, sai daí! Meu Deus Ai, do céu. Só tava querendo ver. A gente já deixou as outras lá fora pra não pisar nos vidros, mas você vai lá e vem no vidro, né? Tá louca. Ai, desculpa, não vi. Agora eu não sei onde é que tá o saco de lixo que eu trouxe pra cá. Ué. Tô ficando louco. Mas segura aí que eu vou procurar. Tchau. Papi? Papi? Onde você vai? Amora? Oi. Cadê teu pai? Esqueceu de mim. Esqueceu, né? É. Pois é. Será que ele vai voltar? Eu tô com preguiça de limpar tudo isso.
E eu quero saber como é que a gente vai pegar caquinho por caquinho de vidro. Eu tenho medo de me cortar. Panqueca. Panqueca não, né? Foi a pequenininha dessa vez. Eu acho que ele chegou, eu acho que ele chegou. Olha só, chegou! Chegou! Uhul! Oi, pai, você tava com saudade. Não sei mesmo onde é que eu deixei o saco de lixo. Isso, limpa tudo sozinho. Ele não me deixou entrar pra pegar os caquinhos de vidro. Os cacão de vidro. Olha isso, amor. Nossa, que cachorrinho bonito. Uou. É esse? Volta aqui, pai. Deixa eu ver de novo. Cuidado. Nossa, esse banheiro tá sujo, hein? Precisa ser limpado urgente. É porque isso aqui caiu, bateu na água dela. Molhou tudo, a gente entrou, pisou. Meu Deus, né? Normal. Caramba, não quebra não. Caraca, demorou pra quebrar, hein? Pega esse aqui. Cuidado, amor. Acho que grudou porque tá molhado. Nossa, olha isso aqui. É. Lembra do Harry Potter vendo o Dumbledore? Uhum. O irmão do Dumbledore, na verdade. E aí, amor, deu um trato no nosso banheiro? Sim. Bem melhor. Bem melhor, ó. Sem vidro no chão. Ficou. Mas só que a gente tem que tirar isso aqui agora, né? É. Eu acho que é melhor tirar lá fora. Lá fora? Uhum. Porque senão é que vai que quebra. Aí tem que limpar tudo de novo. Uhum. Ou quer tirar aqui? Vou tentar tirar aqui. Olha a preguiça de levantar lá. Tá, mas eu acho que é melhor. Eu acho que é melhor você deitar ele. Ai, pelo amor de Jesus. Eu achava melhor você deitar. Aí, ó, começou. Melhor lá fora. Mas você podia ter se machucado, né? Porque é vidro. Crianças, não façam isso em casa. É. Não quebrem espelho, por favor. Não mesmo. Sabudo e malho e mais. Casa. Ele inclui nesse time das crianças. Diza, você acabou de falar pra não fazer, porque você fez? Furou meu dedo. Tem martelinho? Coloca tudo e depois você martela. Uhum. Mais fácil. Esse vidro é duro, hein? Não cabe nem com martelo direito. É.
Mas quebrou, pai, não acredito. Tá, agora precisamos de um outro saco de lixo. Tem que pegar lá. Pronto, conseguimos colocar o espelhômetro no saco pra proteger a mão dos lixeiros, né? É, coitado. Proteger, né? Se eles meterem a mão lá e se cortar, aí ferrou, né, amor? Verdade. Agora, estamos sem espelho, o que vamos fazer? Não sei. Culpa? Culpa dessa pequenininha. Dessa pequena aqui, ó. Mas dessa sabe... coisa fofa. Mas sabe por quê? Eu acho que tava muito escuro. E aí, como o espelho tava do lado da caminha dela, eu acho que ela deve ter se mexido e o espelho virou. Mas também foi um pouquinho da nossa culpa, porque era pra gente ter colocado o espelho na parede. Na parede. É, mas não colocamos. Sabia que a comida que você dá pro seu pet pode não ter a suplementação adequada pro seu dia a dia? Por isso que a PetPot chegou para dar toda a suplementação para o seu pet ficar saudável. A PetPot é uma marmitinha que tem vários sabores diferentes. E é uma delícia! E tem todos os nutrientes, vitaminas e minerais para o seu pet ficar forte, saudável, com pelo bonito e feliz. Comendo essa comida gostosa, quem não fica? Agora abre aqui para eu comer. Ah, e quando você for comprar, usa o meu cupom de desconto. Então já vem no link aqui embaixo e peça seu PetPot. Tá, mas agora vamos dar... Adeus. Adeus? Vamos dar comidinha pra elas, né? Que elas vão comer até agora. Verdade. Amanhã aconteceu tudo isso. Nossa, mó loucura. A gente postou até o vídeo do TikTok, né? É. Ah, já pedindo, segue a gente lá no TikTok e lá no Instagram. Ajuda a gente a chegar a 100k de seguidores no Instagram. Isso. Por favor. E segue minha mamis também. Segue a mamãe. Vamos dar um pet pot para a Mori, para a panqueca e para a pequena. Tem que ser a ração molhada. Bora. Quem vai, pai? Tô com assim, fome. Tô com fome também. Não, dá um pouquinho. Licença, deixa o pessoal ver colocando para vocês. Isso aí é de quê, hein? Não, agora não. Não, deixa eu comer um pouquinho. Não, panqueca. Dá um pedacinho. Rapaz, que cheiro bom, panqueca, hein? Não. Nossa, dá até vontade de comer, né? Uhum. Tem um cheirinho gostoso. Pai, já posso comer? Por quê? Oh, não é pra comer agora, não. Isso pra mim, se tava bom. E a pequenininha ali? Agora pode comer, né? Não, panqueca, agora não. É um de carne e o outro é de frango? Esse aqui é caçarolinha de frango, esse aqui, ó. Nossa, muito bom esse cheiro. O que eu prefiro mais o cheiro é do de porco e o depois de frango e depois de carne. Bora, senta e fica. Você não, pequeno. Você vai pra lá. Você tem o seu depois. Toma, toma. Nossa, finalmente eu tô com uma fome. A Marinha gosta muito de pet pot. Ela tá morrendo de fome. Ó o seu aqui. Não é tão bom, né? Porque você não pode comer aquilo. Você só pode comer isso. Tem que ser macio. E molinho. De neném mesmo. Oh, um negócio bom. Tá uma delícia aqui. Tá muito bom mesmo. Mora? Tá gostoso assim, é? Não tá gostoso, é gostoso. Nossa, a Mora come muito rápido isso. Nunca vi a Mora comendo tão rápido assim. E ela é uma leite pra comer, né? É verdade. Todos vocês sabem como é que ela é pra comer nos vídeos do Experimentando Comida. E essa comida aqui, nossa, ela adorou. E essa comida da PetPot, nossa, ela adorou. E depois que ela começou a comer, os pelos dela começaram a ficar mais bonitos, bem mais brilhantes. Porque tem mais nutrientes, né? Mais nutrientes que os cachorros precisam e gatinhos também, né? A Morinha gosta disso. Mas agora é a hora do lambeijo. Essa hashtag tava difícil, porque tava lá no pós-crédito. E as quatro primeiras pessoas que acharam a hashtag no vídeo anterior foram... Eu, você e Eloá, Beatriz, Birland e Jefferson. Um beijo pra vocês. Agora não esquece de curtir o meu vídeo, se inscrever no meu canal, compartilhar pra todo mundo e me seguir nas outras redes sociais. Um beijo da Morinha e tchau! Que é uma cantinho da pequena agora, né? Vamos lá.